price to pay to get enough things we want. But if we take a moment to get closer, closer to the things we need, we wouldn't need to leave that looking at the things we have. Stay here under the palm trees. Won't you looked after me, brother, when we were children. You always had my back. You took all the blame when our father, oh, caught us doing things that drove him mad. Through the years I could lean on you when I messed up. I'd call you in the night, but I broke up. Though I still need ya, you gotta save me now. I'm slipping so far down, it's only you I trust to set me free from this. I don't know how I got into this awful spot. I don't know where it ends.
tracked and I left you in the cold. I've seen your side of the story. I felt the drawback. My mistake took its toll. Finally, I have realized I was dead wrong. I wasn't thinking straight. Olá pessoal, tudo bem com vocês? A paz de Deus, tudo bem aqui com a gente? Aqui com a gente estamos todos bem, graças a Deus. Tava gravando ali um pouco para vocês, um pouquinho do nosso dia, e depois a Ju ligou para mim, a gente estava conversando e resolvemos ir para lá, né? Ela tá precisando de auxílio lá para ajudar ali, encaixotar algumas coisas. Aí, hoje é sábado, amanhã, hoje e amanhã a gente vai ficar lá pra ajudar eles. Aí a gente já tá indo pra lá. Já organizei as coisas pra gente levar. E deixei a casa, já lavei a louça, deixei organizadinho. Aí nem fiz almoço. O Donizete comprou duas marmitas pra gente. Já comemos, lavei a louça. Deixa eu virar aqui pra vocês verem. Aqui tá o terno do Donizete nesse pacote. Eu coloquei tudo aqui, ó. Aqui tá o sapato, separadinho na sacolinha. Aqui tá a pasta dele, que ele carrega a Bíblia e o inário. E aqui tá o terno dele aqui dentro, aqui, ó. E aqui tá nossas coisas. Tô levando um pouquinho a coisa nessa bolsa aqui, porque a gente vai num dia e volta no outro, né? Se Deus quiser. E aqui nossas toalhas, nós três. Aquelas roupas ali que eu recolhi do varal, não deu tempo de eu dobrar. Vou deixar ali, deixei esticadinha pra não amarrotar. E tá ficando organizado aqui. Só a roupa mesmo pra dobrar. Compramos um presentinho pra levar pros netinhos. Deixa eu ver aqui, tem gente batendo palma. Já vai. Tem gente. Já foi ali, a vizinha tava precisando de uma tesoura emprestada. Então, aí... Eu já queria comprar pra dar de presente pra eles no aniversário já, né? É um sofazinho. O Wesley tinha. Eu vou encontrar a foto do Wesley quando ele era pequenininho e vou deixar aqui pra vocês verem. É o Wesley sentadinho no sofazinho. Tão bonitinho, gente. É um sofazinho simples, né? Mas pra eles, que é pequenininho, eles amam. Aí eu queria ter levado no aniversário, não levei, porque levei outras coisas. E daí agora, a Ju tava querendo comprar pro Kaleo, né? E como eu já tava querendo dar de presente antes e não levei, aí eu já vou levar. Aí estamos levando um pro Kaleo e um pro Dylan, né, amor? Aí, gente, ele aí, é nóis. Agora, nós depois, né, de novo. Que quase não tá calor. Tô falando que a gente tá levando um sofazinho pra dar pras crianças. Ah, é? Nós queria comprar aquele dia, né? A gente tava até vendo lá, aquela final de ano. Aí não levemos. Aí, agora... Levar um pro Dylan e um pro Kaleo. Já tá dentro da sacolinha ali pra presente. Vou mostrar pra vocês. Ainda mais, você nem viu ainda. Não vi. Eu falei o Wesley lá em cima buscar. Ele foi levar o Wesley pra cortar o cabelo, o salão tava fechado pro almoço. O barbeiro tava fechado, amor. Trabalha só até meio-dia. Não vai abrir à tarde? Não, falou que sábado não trabalha mais, não. Mas ele atende tá muito calor no sábado. Demais, lá. Muito calor. Ótimo.
Aí eu falei, já aproveita, passa lá na loja, manda foto para mim ver as cores que tem. Daí ele. É os dois da mesma cor? Vou É. É, tinha o mostrar. rosinha, né? Tem o azul e o rosinha, daí rosa pra menina, né? Vermelho também, sempre tem vermelho. Não, mas azul é mais legal. Sim, é mais bonito, mas as cores que eu vi lá também, eu já vi rosa, vermelho, azul e amarelinho. Só que amarelinho é a corzinha esbotadinha. Deixa eu mostrar pro pessoal. Mostrei pra vocês e não conversei, mostrei o pacote. É, não conversei porque a vizinha tá com a música ligada ali e não quero que dê direitos autorais. Mas é isso, já estamos prontos aqui e já vamos sair. Aí eu vou mostrando aí pra vocês. Something's off the way you look and how you pause when you talk. I think you said enough. You said your love for me, something brand new. You said this is something you would never do. Here we are in your car. Let me see who you are, who you really are. Yeah, don't need you here to say you're sorry. If you're gonna leave me, then just do it. Don't take it slow, don't be gentle. No, I just gotta know. If you're gonna leave me, then just do it. Gente, já chegamos aqui, gente. Valeu. Valeu. Aqui, fala oi. Fala oi. Eu tô com a boca branca, eu tava comendo. Que foi, hein? Você viu o bobô, viu? Meu Deus do céu, mas tá no cheiro. No cheiro. O que é? O que é? O que é? Que foi? Manda quando de sunga, vovó. De cueca box. Cuequinha boa aqui, gente. É isso. Dele. O vovô quer comer ele. Não, a mamãe não. Ele quer a mãe dele. Não, mamãe não. Agora não. Segura aqui que nós vamos pegar um negócio lá. Que negócio? Ih, é? A Bela chorando porque a mãe saiu. Tá vendo? Olha lá, inventando moda. Olha lá, filho, ó. Que é aquilo? Olha essa canela. Tem que abrir lá na sala, né? Vamos lá. A cara dele. Tipo assim, já que é pra mim, né? Que é isso? Kaleo. Olha, Kaleo. Olha, Kaleo. Olha, meu amor. Olha. Vamos abrir? Vamos? Vamos abrir? Olha. Que isso, filho? Olha, a Babi achando que é pra ela? Babi, dá licença. Que isso, filho? Que lindo! Uau! Olha! Um sofá pra você, Kaleo! Senta no seu sofá! Nossa! A cara dele, ele amou! Você gostou, filho? Ele fala assim, esse aqui eu consigo pegar o pé no chão. Esse é do né? meu tamanho, ele deve pensar. Bela, não, filha. Eita, gostou? Fala, Deus abençoe, vovó e vovô. Desce o sofá de novo, vai. Ah, ele tá feliz da vida, mãe, viu? Opa. Vai lá, filho, no seu sofá. Senta lá. Senta, galera, senta. Ele tá encantado, aham. Ai, minha nossa. Não, ele vai fazer a volta, ó. Quer ver? Olha lá, ó. Ah! Gostou, mamãe? É só fazer dele, ó. Ele pode fazer o seu agora. Nossa, ele amou! Fala que você amou, Kaleo!
Você é a moça, o sofá é esse do seu tamanho, olha que legal. Aham. Uhum. Olha lá, mãe, colocando o pé no chão. Não é assim que desce, meu filho. Se tacou no chão. Sobe lá. Já já eu aprendo a descer também. Que legal, Calé. Joga um beijo agora. Olha lá, ele, ó, ele tá aprendendo a descer. Calma. Ai, ai. É que ele não alcança o pé 100% ainda, né? Ai, ai. Tem mapa no tombar. Ó, ele tá fazendo várias vezes até pegar o jeito. Daqui a pouco tá expert já. É. Uau, que legal. Você tem que trazer a bundinha pra frente, o filho. Os pezinhos, os pezinhos. Pessoal, já é outro dia por aqui, quer dizer, já é outra noite, né? Ontem eu não gravei mais nada, só gravei chegando aqui na casa da Ju. E agora já vou gravar indo pra casa, né, dona Ju? Vem buscar fogo. Vem me ajudar na mudança, gente. Liguei lá, falei, mãe, pela misericórdia, vem me ajudar. Aí ela veio. Eu falei, chama teu pai, né? Porque eu não dirijo assim, uma cidade pra outra. BR. Não saio de, né, viajar. Aí, se ele resolver ir, daí a gente vai. Daí eu falei, se eu dirigisse de uma cidade pra outra, assim, né? Pra viajar longe, daí eu pegava o carro e saía. É. Aí a gente veio. Já empacotamos muita coisa, né? Nossa, gente, ficou só... muito, muito. Ficou só o que a gente vai usar agora, até a mudança. E daí tem uns móveis pra desmontar e, assim, algumas miudezas, assim, sabe? Pela casa, curtindo, ainda vai essas ter bastante coisinha, né? Coisa que a gente vai usar. Parece que não tem nada ainda, gente, mas... Ainda tem um cadinho de coisa, mas assim, já 80%, né? Já aí se der tudo certo, aí eu volto pra ajudar mais ela. Vou ver se dá certo de vir novamente. Porque ela e o Wesley dá conta de fazer as coisas, né? O problema é que tem que cuidar o Kaleo. É, gente, é que o Kaleo, ele tá mexendo na, a gente tá mexendo na caixa, ele quer chegar, ele quer pegar o que tá dentro da caixa, ele quer entrar na caixa. Aí eu até falei pra ela, falei, eu e o Wesley, a gente consegue fazer. Só que, tipo assim, vai... prolongar ainda mais, sabe? Então a gente queria dar um gás pra conseguir fazer mais rápido. Aí eles vieram, o pai ficou, dava olhadinha, o pai ficou de babá. O pai ficava olhando o Kaleo e eu e a mãe, ó. E o Wesley tava lá em casa lixando uma parede que tem textura, quem acompanha o canal sabe. Então, mas assim, nossa, acelerou muito. Nossa, ajudou demais. Tô muito grata. Nada que uma filha ligar lá, mãe, pela misericórdia. Ai, gente, eles vieram no mesmo dia que eu liguei lá. Eu já tinha comentado com ela, né, mãe, eles vêm pra cá, mas não era certeza nem nada. Aí quando eu liguei, falei, realmente, eu preciso de uma ajuda. Aí eles vieram. Ai, ai. Ai, agora, o Kaleo agora dormiu, a gente vai pra casa agora e ele tá dormindo. E ele amou o sofá, né? Uhum. Nossa, gente, agora ele já sabe até sentar no sofá. Ele vem de ré assim e senta e levanta. Agora ele não se pincha mais pra sair do sofá, então ele se jogava, né? Agora ele levanta e senta. Ai, coisa mais lindinha. Aí agora a gente vai sair, vamos passar lá na casa da Amanda, só que lá vai ser bem rapidinho, não vamos demorar porque já tá a noite e amanhã o Donizete trabalha. O Wesley levanta cedo pra estudar, 6:30 ele já tá de pé. Eu até falei, mãe, fica, vai amanhã. Daí o Wesley já olhou, o Wesley, meu irmão, né, já olhou. Não, eu estudo. Quer nem saber de perder aula. Parece eu, lembra que eu não gostava de faltar? Antigamente ele pedia pra ficar em casa, agora ele não quer nem saber de faltar. Aí a gente vai dar uma passadinha lá rapidinho, entregar o sofazinho do Dylan também, e dar um cheiro neles ali, e já vamos pra casa. Aí eu mostro um takezinho lá do... Vamos ver a reação do Dilo. Tomara que ele esteja acordado, né? Ah, às vezes tá. Às vezes como a mãe avisou que vai ir, né? É, tomara. Porque ele dorme cedo, Dilo. Uhum. Então é isso aí. Pode dar tchau, pessoal. Beijo, gente. Se vemos por aí. Isso aí. Vamos lá acompanhar agora. Príncipe! Príncipe! Vem, Dylan, vê! Aqui, Dylan! Olha como eu trouxe! Abre! Aqui, Dylan, ó! Ó, Dylan! Ó o presente, ó! Olha o tamanho do presente! Abre o presente! Tira o laço pra ele! Vamos abrir? Vamos abrir! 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 Olha! Ah, que lindo! Dylan,
Olha aí! Rasga o plástico. É um sofá! Cuidado das costas, hein, meu filho? É um banquinho pro bebê. Cuidado aqui as costinhas. Você tem um sofazinho, filho! Abriu! Ai, falando. Já fala com ela, perto. Tá falando onde? Senta. Senta aí. Senta. Virada, assim, ó. Assim, ó. Poxa, tá com medo. Será que ficou com medo? Senta lá, filho. Ó. Gil. Olha aqui. Ó. Não cabe a bunda da mãe. Mas só pra você ver. Senta aqui. Que lindo o sofá dele. Deixa ele, ver, deixa ele interagir. Senta, filho, senta aí. É o seu sofá. Ó, a mamãe tem um grande, agora você tem um pequenininho. Negou. Senta, neném, senta lá. Senta, meu amor. Senta no sofazinho. Olha. Olha, senta no presente. Deixa eu ver se quer sentar. É. Tá querendo é chamar vocês pra fazer bagunça. Ah, então vou levar embora. Vou levar pro Kaléo. Vou levar pra mim. Vou levar. Vai levar seu sofá. Leva, leva o sofá dele. Fala assim, dá meu sofá. Levou. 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 Ei, Jeová. Ô, Jeová, diz ele. Ô, Jeová. Leva meu sofá. Senta, filho, senta. Olha. Olha que lindo! Olha que bonito! É, muito bem! Ele sentou! É. Tem uma linha de cor na camiseta dele atrás. Sentou no sofá! Aí! Tem um potinho de bunda pra cima e tem que tentar jantar os potinhos. Aí agora ele vai sentando. Também. Fala assim, o neném. Beijando o sofá. O Kaléo amou o dele também. Ah, é porque tem uns desenhos ali, ó. É. Ele tá falando que é neném. Oi? Senta no seu sofazinho, senta. Não, não. Depois ele vai sozinho, ele vai fazer. Na hora que ele sentar sozinho, eu vou pra mãe dele. Cadê lá na carteira do Andrés que apareceu, né? Esse documento aí eu só vi agora.